Ana Sofia Cardoso está grávida pela primeira vez e esteve no Você na TV, esta quarta-feira, 8 de maio, para falar sobre a fase que está a viver. Grávida de 5 meses e 3 semanas, tapizou da TV e não esconde o sexo do bebê e revela que é um rapaz. Era um sonho, questionou Maria Cerqueira Gomes. Não era propriamente um sonho, não tinha aquele desejo que muitas mulheres têm. Mas queria que acontecesse, confessa a pivô da TV de 36 anos. O bebê é fruto da relação de Ana Sofia Cardoso com Tiago Begonha, que vive entre a cidade do Porto e de Lisboa. Por isso mesmo, a pivô revela que o parto será na cidade invicta. O pai Ablaí, na realidade, não tem uma ligação a Lisboa. O pai vive metade lá, metade cá. Aqui em Lisboa não tenho apoio familiar e no Porto consigo ter esse apoio, com a família do Tiago. Acabamos por decidir que nesta fase de transição vou para lá, revela. Ainda não preparei quase nada. A Ana Sofia Cardoso confessa ser uma grávida descontraída e que ainda não preparou quase nada para a chegada do bebé, que está prevista para o mês de setembro. Ainda não preparei quase nada. Mas espero que a minha avó esteja a mudar umas fraldinhas, brincou o pivô da TVI, assegurando que já tem tudo pensado. O bebé vai ter um quartinho branco. Ainda não tratei de nada, mas na minha cabeça já sei o que vai acontecer, assegura. Vou trabalhar até ao fim, grávida de 5 meses e 3 semanas, Ana Sofia Cardoso confessa. Vou trabalhar até ao fim. Estou a guardar as minhas férias religiosamente para agosto porque é o último mês antes do bebê nascer. Questionada sobre se, depois de ter o bebê, quer regressar ao trabalho o mais rápido possível, tapizou da TV e mostra-se indecisa. Não estou a fazer muitos planos porque até lá muita coisa muda. Quando chegar à altura vou decidir entre volto o mais rápido possível ou um meio termos, divulga. E acrescenta, as pessoas e as mães também precisam de tempo para elas próprias e acho que conseguir trabalhar também é uma parte de valorização. Maria Cerqueira Gomes acabou por partilhar a sua própria experiência e revelou que ficou apenas 5 meses em casa, depois de ter o filho João, de 1 ano. Just friends, I'll see you.